Sanitary cars are missing you. Still alive to smile. You're a think about you every day now. Was a time when I want to shoot, but somehow my mind at ease. There is no doubt you in my heart now. Say woman, take it slow and work yourself out fine. All we need is just a little patience. Sem cantar não, sem cantar não. Galera, eu não sei cantar muito bem, mas tem uma coisa que eu sei fazer muito bem, que são as live streams. Hoje, dia 8 do 2, tem live stream às 18 horas, X1 dos inscritos. E vai ser bem legal, porque você vai poder entrar no TS e jogar X1. É claro, não vai dar pra todo mundo jogar, mas eu acho que vai dar pra fazer umas duas ou três partidinhas ali. A live hoje vai ser um pouquinho mais curta, então eu conto com a presença de vocês lá. E outro recado que eu tenho que dar pra vocês é que tem uma playlist aqui no canal chamada Builds Mais Gameplay. A galera sempre me pergunta builds, aonde que eu acho as builds. Elas estão nessa playlist aqui do canal, então desce aí no da onde você está assistindo, na descrição desse vídeo vai ter a playlist e também na página inicial vai ter a playlist. E essa semana eu vou continuar lançando builds de personagens. Hoje eu não sei se vai dar tempo de lançar, mas eu provavelmente vou tentar fazer isso, sei lá se eu vou conseguir. Lançar uma build mais gameplay também é segredo, não vou falar de quem. E vai ser basicamente isso. Tá? A programação do canal para esses dias aí vai ser Total Season 3, Smite NA, porradeira. Tem a Liga X1. Que eu tô tentando pegar maestrias para poder jogar, então ela provavelmente não vem nessa semana, mas vem na outra, se eu conseguir pegar as maestrias que eu quero. E tem o X1 da galera, que vai ser hoje, segunda-feira, amanhã, terça, tem Arena, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira. Quarta-feira eu acho que vou fazer amistoso no BR, então as pessoas do bem fiquem espertas aí para jogar amistoso no BR. Quinta, sexta-feira eu acho que eu vou jogar no NA, porque eu preciso pegar minhas maestrias lá e tudo mais. Então é basicamente isso, não teve nenhuma dublagem. Não, como é que é? All we need is just a little patience. Vamos lá, galera. Say woman, take it slow. Pera aí, deixa eu saber como é que é a letra aqui. Nós vamos encerrar esse livro Eu tô bebendo nesse carnaval? Não sei. Vamos pegar o microfone aqui. Aí ele canta assim. Say woman, take it slow and work itself out fine. All we need is just a little patience. Que bosta. Tchau, galera. Valeu. Acessa a live lá em hitbox. Pô, na boa, vai pra live, velho. Hitbox.tv/gamesfuse. É legal demais.